Olha o bicho. Fala galera, beleza? Quem tá falando aqui é o Alexandre, com mais um vídeo pro canal. Galera, a gente tava andando aqui, viemos do meio do mato e tava tentando encontrar alguns lugares bacanas para gravação. Olha o lago que nós encontramos. Parece que tá, não tem nada, né? Mas tá lotado de peixe pequeno. Tem de tudo aqui. E o mais importante, tem aves que se alimentam desse peixe, então tem coisa boa aqui. O que eu vou fazer? Vou colocar a armadilha aqui, vou voltar depois e vou ver o que a gente vai pegar, beleza? Vou usar ração, olha aqui, essa ração aqui. Ração normal de peixe, né? Ração normal de peixe. Pra ver o que a gente pega, olha aí galera. E vamos instalar a armadilha aqui num lugar um pouco mais fundo e vamos voltar pra ver o que a gente vai pegar. Adeus. Ali no chão. Aonde? Aqui, ó. Cara, isso é fundo, parece ser raso. É bem fundo. Cadê o cima aqui onde eu vou colocar, ó? Olha os passarinhos. Tomara que a gente pegue, sabe o quê? Sarapó aqui. A famosa tuvira. Vou botar bem no fundo, na lama. Vou deixar essa garrafa aqui pra mostrar onde tá. Galera! Vou botar grado pra lá, ó. Virada pra lá, ó. Aqui, ó. Fluxo de água que vem do lago pra cá, ó. Olha aqui. Vou colocar aqui bem de fundo. Galera, já instalei a armadilha aqui. Só aguardar pra ver o que a gente vai pegar aí. Não se esquece, se inscreve, deixa o like, compartilha com seus amigos, beleza? E vamos lá ver o que a gente vai pegar. Vou deixar aqui. Tem que botar alguma coisa pra ficar agarrado aqui, né, viu? Tá bom, tio. Só vai voltar aqui muito depois mesmo. E vou deixar aqui e vamos ver o que a gente vai pegar. Show? Dizem que aqui tem muito sarapó, então eu quero pegar tuvira. Mas, vambora. É, vambora que eu já tô querendo sair daqui, cara. Bonito, né, cara? Vambora. Galera, vamos lá ver o que a gente pegou na armadilha. Vou estar com o sol. Ai, dizendo fino, normal. Ué. A armadilha se mexeu, hein? Caraca, velho. Alguma coisa carregou a armadilha. Será que tanta coisa eu vejo lá que tá bom? Será que não foi um jacaré da vida, não? Tomara que não tenha sido uma pessoa descoberto aqui. Vamos lá, galera, mas vamos ver, né? Infelizmente a armadilha não tá no lugar que a gente colocou. Era aqui que a gente colocou. Mas vamos ver o que, que tem ali. Tá bem estranho isso aqui, Anderson. Vai olhando no chão, né? De repente é um bicho aí que carregou a armadilha. A armadilha é grande, pesada. Não foi bicho pequeno, né?
Vai que é um jacaré que tá aí dentro. Caraca, isso tá cheio de peixinho aqui, cara. Cara, eu vou pegar. Ih, será que é Mato Grosso? Pegamos nada. Caraca, Adilson, peguei uma cobra, velho. Olha só. Que grande, hein. Caraca, galera, pegamos uma cobra. Cara, só não bota não, hein. Caraca, Adilson, olha isso. Olha. Cuidado pra isso não te morder, hein? Tá maluco. É cobra d'água. Deve ser cobra d'água. Olha o tamanho disso, Alexandre. É cobra d'água. Vou ficar bem longe, né? Olha aqui, Adilson. Filma aqui dentro. Mano, eu acho que é um urso mesmo. Vem cá, Adilson, filma aqui de perto. Podia ser um peixe elétrico. E eu botando a mão. Meu Deus, se fosse um poraquê, eu tava lascado, velho. Ah, o Ed já tá com um pau na mão ali já. Tá maluco? Olha o tamanho desse troço. Aí, galera. Bota no aquário. Entorna com tudo no aquário. Entorna, entorna aí, Roger. Eu queria pegar o bicho aqui, ó. Calma, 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 calma. Vai. Galera, olha isso. Caraca. Caraca, João. Dá até medo, hein. Cara, olha o tamanho do bicho. Olha isso, galera. Isso é um mussum. Mussum do gigante, mano. Caramba, tio. Algum bicho deve estar querendo comer ele, porque carregou a armadilha, né? É estranho, né? A armadilha tá... Saiu do lugar lá, cara. Olha o tamanho disso, cara. Dá o quê? Três palmos. Um, dois, três, três e meio. Olha só isso. Caramba. Cara, na hora o cara fica... O cara leva um susto, hein? Olha isso. Olha que maneiro. Incrível demais. Mano, que maneiro. Galera, coloca no comentário aí se você conhece que peixe é esse. Qual o nome na sua região? Qual o nome na sua região? Adilson, filma de perto aqui. Olha aqui. Filma aqui na água aqui. Olha isso. Que da hora. Será que segura de um lado? Hã? Segura de um lado aqui, tá pesado. O Wesley vai segurar de um lado e eu vou segurar do outro. Olha isso, galera. Deixa eu tocar ele pra cá pra você filmar assim. Esse aquário tem quanto? 50? 50 centímetros. 50 centímetros. Então ele tem uns 70 centímetros subir. Mais de 70. Mais de 70, né? Galera, olha isso. De cima. Caramba. Idêntico a uma cobra, cara. Cara, idêntico. Olha só. Eu jurava que era uma cobra. Ele solta uma gosma. Hein? Difícil de segurar. Olha como que ele é por baixo. Ele é bem amarelado por baixo. Cor de ferrugem por baixo, né? É. Hein? Galera, olha que incrível. Pessoal, foi muito bacana. Eu não esperava pegar na armadilha, porque eu vi muito peixe pequeno ali. A ideia era pegar algum peixe pequeno, igual a gente sempre pega. Mas fomos surpreendidos com essa maravilha aqui, ó. Com esse mussum. Olha que incrível, galera. Olha só. Vamos soltar o bicho. Deixa o troço aqui em cima de mim não. Olha aí, galera. A cara do bicho. Muito bonito, né? A boca. Enfia o dedo na boca dele. Ele tá doido?
sou doido, mas nem tanto, né? Galera, o Ed vai me ajudar porque o aquário é pesado. É, tem que ter cuidado que eu não sabe o que que carregou a armadilha também. É. Será que esse bicho aqui consegue empurrar a armadilha, cara? Eu acho que não. Vou soltar aqui, galera. Isso. Vai. Anda aí mesmo, olha. Olha o tamanho do bicho. Cuidado com isso aqui perto de mim. Esse bicho aqui, já. Soltou? Mas... Ah, fugiu! Ah, fugiu! Galera, eu ia soltar o bicho, mas fugiu. Pô, galera, ia mostrar pra vocês direitinho o bicho escapando, mas infelizmente o bicho fugiu antes. Mas é isso aí. Se você gostou desse vídeo, então, já sabe, deixa o like, compartilha com seus amigos e até o próximo vídeo. Tchau, tchau. Caraca, o bicho é muito forte, velho.